Regime fechado, preso, beneficiado com saidão, rouba carro, faz reféns, bate no eixão e mata duas pessoas. Agora ele está na Papuda, onde fica até o julgamento. Alerta vermelho, Domingo dos Pais é o dia mais seco da história, com umidade do ar em 10%. Esforço concentrado, a Câmara tenta votar hoje projeto que acelera medidas de proteção às mulheres vítimas de violência. Mas quórum deve ser baixo em semana de reta final para registros de candidatura. Olá, eu sou Rodrigo Orengo e começa agora o Band Cidade, primeira edição. As churrasqueiras do Parque da Cidade ganharam cara nova. Um grupo de cervejeiros teve a iniciativa de pintar e restaurar os locais que servem de ponto de encontro nos fins de semana. Tudo como parte do programa Abrace o Parque. O problema é que nem todos têm consciência da importância de cuidar do que é público. A família da Kelly aproveitou o sol que fez no fim de semana para fazer um churrasco no Parque da Cidade. Mas sem saber em qual estado estariam as churrasqueiras do local, resolveram trazer uma de casa. Para surpresa deles, elas ganharam uma mão de tinta e os reparos necessários para ficarem assim, com cara de novas. É muito bom ver que o público ainda tem essa preocupação de se juntar, se unir e fazer coisas que o governo talvez não faça, né? Eu acho muito importante, muito bacana a atitude deles e estão de parabéns, né? Agora tudo novo, tudo bem arrumadinho, só esperar para usar, usufruir disso. As churrasqueiras estão assim graças à ação do grupo Cervejeiros de Brasília. Eles se reuniram para revitalizar o espaço que tem sido palco de vários eventos ligados à cerveja. Era uma das churrasqueiras mais deterioradas, depredadas, com problema de vazamento, sem registro, sem torneira e as estruturas também já bem velhas. E a gente escolheu esse daqui particularmente e conseguiu realizar nesse esforço coletivo aí de todos os cervejeiros. E o Antônio diz que o próximo churrasco já tem endereço certo. Muito bom, muito melhor do que esse. Talvez a gente vai fazer até lá, né? Ah, mas tem algo que ainda chama atenção por aqui, viu? Enquanto alguns se mobilizam para manter o parque bem cuidado, tem outros que gastam tempo quebrando bancos. E para esses a gente espera pelo menos pouco de consciência. Fica claro que a quebra não foi acidental, que foi voluntária, que foi realmente um ato de vandalismo. Isso é muito triste, porque é difícil a gente conseguir mobilizar as pessoas, o próprio governo sem recurso, mas com boa intenção ajudar a recuperar. E a gente tem, às vezes, pessoas que não olham para o patrimônio público como se fossem delas. E o governo quer empurrar para 2020 o reajuste do funcionalismo público. O aumento aprovado pelo Supremo já chegou ao Ministério Público. E o efeito cascata pode provocar um rombo de 42 bilhões de reais nas contas públicas. O presidente Michel Temer já afirmou que só vai analisar a proposta de reajuste de 16% para o Judiciário e o Ministério Público quando o assunto chegar às mãos dele. A equipe econômica estima que os reajustes no Legislativo, Judiciário, Ministério Público e demais categorias de servidores podem gerar um gasto extra de 42 bilhões de reais. Para não jogar essa bomba no colo do próximo presidente, a base do Planalto articula um acordo para empurrar os aumentos para 2020. O governo não vai apoiar. Eu não vou votar. E eu espero que o Congresso também não confirme que esta votação, se acontecer, agravará a nossa recuperação fiscal. Se o aumento for aprovado, os ministros do Supremo Tribunal Federal vão passar a receber mais de R$ 39 mil reais por mês. E os procuradores do Ministério Público Federal terão salários que variam de R$ 32 mil a R$ 39 mil reais. A proposta de reajuste aprovada pelo Supremo gerou mal-estar no tribunal. A presidente, ministra Carmen Lúcia, votou contra o aumento. E depois de vencida, deu declarações lembrando os 13 milhões de desempregados. E defendeu que não é momento para aumentar despesas. Outros ministros que votaram a favor do reajuste se irritaram. E pelo menos um disse que ela colocou o assunto em votação, já sabendo o resultado. Só os reajustes no Supremo e no Ministério Público podem causar um impacto nas contas públicas acima de 900 milhões de reais.
O déficit previsto para o orçamento deste ano é de 139 bilhões. Não justifica do ponto de vista econômico, isso vai pressionar o déficit público e beira a ser uma irresponsabilidade, vindo de onde está vindo, né? Então a gente tem que torcer para uma população pressionar os seus congressistas para que isso aí realmente não vá adiante, porque vai criar um grande problema que já está ruim, as contas públicas, então vai só piorar. E a Câmara dos Deputados tem sessão de votação prevista para hoje, na segunda semana do chamado esforço concentrado. Mas a expectativa é de quórum baixo, assim como na semana passada. Tem detalhes chegando ao vivo com a Renata Dourado, já está com a gente por aqui. Muito boa tarde, Renata. O quórum pode ser baixo, mas tem muito trabalho pela frente. Pautas importantes, né? Sim, Rodrigo, medidas importantes não faltam. Muito boa tarde para você, para todos que estão aí nos acompanhando. Então, houve uma reunião entre os líderes e eles definiram que até as eleições, eles vão fazer esse esforço concentrado aí duas semanas. Duas semanas na Câmara, duas semanas no Senado e essa semana que a gente iniciou aí, faz parte dessas duas semanas dos deputados. E isso por quê? Por conta das eleições. Faltam aí menos de dois meses para as eleições. E é claro que os digníssimos deputados e senadores estão mais preocupados com as respectivas reeleições do que com qualquer outra coisa. Sem contar que na próxima quarta-feira, dia 15, é o limite para fazer o registro junto ao Tribunal Superior Eleitoral. A partir daí, a partir de quinta-feira, eles estão livres oficialmente para fazer as campanhas. Então já viu, né? Vão estar realmente bem focados nisso. Mas como você bem disse, não faltam medidas muito importantes para serem analisadas pelos parlamentares. Na Câmara, por exemplo, tem uma medida que prevê uma proteção maior às mulheres vítimas de violência familiar, violência doméstica. Entre os pontos ali a serem analisados nesse projeto, tem um que possibilita que o próprio delegado possa determinar medidas de proteção para essas mulheres. Por exemplo, determinar que o homem, o agressor, fique afastado dessa mulher. Hoje, apenas o juiz pode determinar. E aí a gente sabe que o judiciário tem o tempo dele, né, que geralmente não é o tempo da nossa realidade, e pode demorar meses para que essa determinação, por exemplo, seja concretizada. A mulher corre o risco aí de sofrer várias coisas, inclusive até mesmo de morrer. Então, é uma medida muito importante para as mulheres. Tem também aquela medida provisória que prevê um subsídio aí no preço de um valor de 30 centavos aí a menos no diesel. Aquela garantia que o governo deu para acabar aquela greve dos caminhoneiros, greve esta que durou 11 dias e teve aquele transtorno todo para a população. E tem uma reunião muito importante também da mesa diretora. Reunião esta que já foi adiada duas vezes para definir o futuro político do deputado Paulo Maluf. Ele foi condenado pelo Supremo Tribunal Federal a 7 anos e 9 meses de prisão. Está cumprindo essa prisão em casa, prisão domiciliar, mas o próprio Supremo determinou também a perda do mandato dele. Mas a gente sabe que isso tem que passar pela Câmara dos Deputados. Então, essa reunião da mesa diretora está prevista para amanhã. Rodrigo, a gente vai acompanhar para ver se eles realmente conseguem, nesse esforço concentrado aí, votar essas medidas importantes para todos nós. Rodrigo. Obrigado, Renata. Cláudio Humberto, muito trabalho no Congresso, mas eles estão de olho nas eleições, Cláudio? Há trabalho por fazer, né? Agora, essas expressões trabalho e esforço concentrado são incompatíveis com o que a gente vê no Congresso Nacional. Não haverá. Não haverá sessões capazes, com um número suficiente de parlamentares, que faça com que a Câmara destrave tantas votações importantes para o povo brasileiro. Eles estão muito mais interessados neste momento com a própria sorte, com a própria reeleição. Trabalho para valer mesmo, se quiserem, só em 2019. Olha, militantes do Movimento Sem Terra fazem marchas pelo Distrito Federal em defesa da candidatura de Luiz Inácio Lula da Silva à presidência da República. Cerca de 5 mil militantes de diversos locais do Brasil estão no DF. Divididos em três grupos, eles invadiram diversas rodovias que ligam em torno à região central de Brasília. Na DF-003, na descida de Sobradinho para o plano piloto, centenas de manifestantes tomaram duas faixas da pista durante o protesto nesta manhã. Como podemos ver nas imagens, o trânsito que já era complicado ficou ainda pior. Ao lado de outros movimentos populares, o MST prepara uma manifestação aqui em Brasília na próxima quarta-feira, último dia de registro das candidaturas à presidência. Deveremos ter mais confusão pela frente, Cláudio Alberto. Olha, algumas observações. Primeiro, isso aí não são militantes, né? Eles são mortadelas, são pobres coitados que são arregimentados na periferia mediante pagamento de cachê,
lanche e uma roupinha lá, uma camiseta vermelha, um bonezinho. E aí eles fazem, se submetem, coitados, a esse tipo de sacrifício. Mas não são militantes. Aliás, e outra observação a ser feita é o seguinte, 5 mil, na verdade, é a meta desses camaradas aí do MST de colocar pessoas aqui protestando, querendo ganhar no grito o registro da candidatura de um presidiário que é o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E a seguir, preso, liberado em saidão, rouba carro, faz reféns e acaba tirando a vida de duas pessoas em acidente no Eixão. O Band Cidade está voltando já.